Articulação entre as trilhas política e financeira que compõem o G20 será essencial para o funcionamento exitoso do grupo. Também será necessário escutar e acolher a visão da sociedade civil: jovens, trabalhadores, empresários, povos indígenas, parlamentares, cientistas, acadêmicos e representantes de outros grupos vulneráveis. Queremos ouvir, em especial, as mulheres e dar continuidade à reflexão sobre o seu empoderamento econômico no âmbito do recém-criado grupo de trabalho dedicado ao tema, que o caminho até a cúpula do Rio de Janeiro seja de engajamento, compromisso e solidariedade rumo a um mundo justo e um planeta sustentável. Tenho certeza que o Brasil fará uma extraordinária cúpula. Muito obrigado.